Então, até agora, todos os encontros estão fluindo bem. Esse aqui, de fato, é uma apresentação necessária. E é uma apresentação que mexe muito comigo, né? Eu vou contar aqui uma história longa. Vou tentar ser breve. E ela é muito emotiva, né? Tem muito, muito de envolvimento pessoal. Pronto. Bom, não vou falar muito de quem eu sou, mas talvez eu já tenha falado no primeiro semestre, mas por que é que eu sou tão envolvido com software livre? Em pouquíssimas palavras. Talvez emocionalmente, a minha relação ela é muito mais afetiva com a educação, né? Acontece muito quando as pessoas não cegas, não surdas, decidem trabalhar com tecnologias assistivas. Na maioria das vezes é porque nas suas famílias tem alguém cego ou alguém surdo e aí ele quer ajudar. Eu tenho uma prima que tem um filho com, não sei se é TDAH ou dificuldade de concentração. Ela era pedagoga, aí foi fazer um mestrado e um doutorado para poder ela própria educar o filho. Acontece muito isso. No meu caso, não foi diferente. Certo? Eu fiz engenharia eletrônica, sempre gostei muito, fiz muita instrumentação eletrônica na física, na mecânica, um monte de coisa, mas terminou a eletrônica e eu quis trabalhar com educação. E é muito da minha história de vida, né? Eu venho do interior do Pernambuco, eu nasci no subúrbio da cidade de Arco Verde, sou filho de um mecânico, acho que foi aqui que eu fiz essa apresentação, né? E a educação transformou a minha vida. Eu consegui deixar de. Hoje eu seria, na melhor das hipóteses, eu estaria trabalhando numa autopeça. E hoje estou aqui, né? Já rodei o mundo, já formei muita gente, né? Por conta da educação. Então, por mais que eu tenha acesso a tecnologias, eu sempre gosto de olhar para a educação e cada vez com um olhar mais aprofundado. Nessa disciplina eu não vou contar essas histórias. E aí foi que surgiu esse meu envolvimento. Meu primeiro projeto no centro formado, que era um software livre chamado Amadeus. E o segundo grande, ele nasceu em 2010. E a origem foi aqui, ó, numa disciplina da graduação. Tá certo? Esse rapaz aqui, André Diniz, eu mantenho contato com eles até hoje. Cássio trabalha na Microsoft hoje. Guilherme, quando a gente fechou em 2014, ele foi para Inloco, está lá até hoje. E André se descobriu designer. Ele estava em ciência da computação. E um dia André levantou, numa disciplina do quarto período, talvez vocês fizeram, o Paulo fez, com certeza. André levantou e disse assim: professor, aqui na disciplina de 1 eu quero fazer uma rede social educativa. 2010, certo? 2010 significa 3 anos depois que o Orkut. Acho que 2007 o Facebook começou, uma coisa assim. Eu estou desde quase do começo, tenho 14 anos do Facebook. Eu quase caio para trás quando ele falou isso. Aí a minha resposta para ele foi o seguinte: você vai fazer uma rede social educativa. Aí, como muitas vezes acontece, montaram um time de 7, só 3 trabalharam. Aí eu falei para eles: galera, é o seguinte, termina o semestre e a gente vai trabalhar nas férias. E foi assim que começou, né? Em 2010, Cássio estava voltando da França, ele era muito desenrolado sempre, ganhou vários concursos de desafios, foi para a África do Sul. Ele estava voltando de um estágio na França, no meio do mestrado, e o tema dele era autorregulação da aprendizagem. Ele disse: Carlos, tem 3 caras aqui querendo fazer uma rede social, acho que se juntar contigo a gente consegue fazer. E a gente conseguiu, fomos escolhidos no, na primeira turma da incubação do Cais do Porto. Está aqui, ó, o Guilherme aqui. Essa figura vocês devem conhecer, né? Edmilson, Saboia e tal. Então foi o primeiro ano. Em 2012, a gente continuava nas manchetes. Era um case. Tá certo? Os primeiros cases, assim, 2014, era um case interessante. Tinha pouca gente trabalhando com tecnologia educacional ainda. 2013, a gente estava no Porto Digital, com 16 pessoas, essa era a sede lá no Porto Digital, que era o designer, hoje está na Guava.
Juliana e Thiago foi quem me ajudaram a fazer a transição. Aí no final de 2014, né? No final de 2014 a gente estava no Porto Digital e participando de várias rodadas de investimento. Me lembro que a gente foi para Ática, Fundo BR no Rio, depois fizemos um case na Saraiva. E o case da Saraiva doeu muito, foi no final de 2013, 2014. Aí estava todo mundo trabalhando sem receber nada por 4 anos já e não rolou, né? E aí, em 2014, a gente para. Mas o Redu, ele tem uma origem acadêmica. Ele tem uma origem acadêmica, ou seja, nasceu na disciplina de interface usuário-máquina. Então, um dos caras, tá certo, era simplesmente obcecado por experiência do usuário. Eu já tinha construído de 2001, foi meu primeiro projeto no Sim, um projeto pro Enem, 2001 até 2005, eu tinha feito uma outra plataforma em Java com interface Ajax, que era para competir com o Moodle, né? Tem muito material sobre ele também, quase 30 dissertações de mestrado foram sobre esse Amadeus. Então, a experiência do usuário de ambiente de aprendizado é uma coisa que a gente já tinha rodado muito, né? Entender assim, a gente tinha estudado muito, muita interação de pessoas em fórum, muita interação via celular, muita colaboração, né? Então, a gente mergulhou muito para entender. E durante o desenvolvimento desses 3 anos aqui do Open Redu, foi feito praticamente dentro de escola, né? Escola do Recife, ali na Poli, né? E logo no começo, essa aqui é a primeira versão, olha o Guilherme ali em cima, né? A primeira versão já nasceu assim, essa versão aqui a gente ainda estava no centro de informática. Quando a gente começou a colocar, criar um conceito, né? O conceito do Amadeus era eliminar ao máximo a navegação. E no caso do Redu, teve uma coisa que foi eliminar os ruídos de propagação de ideias. E aí nasceu esse. Aqui nessa versão já tinha a ideia de você comentar abaixo dos materiais, que não era comum nessa época e ainda é pouco comum, né, você poder comentar cada um dos materiais. Aqui os protótipos da versão do aplicativo móvel. E nessas versões aqui eram feitos muitos testes. Então tem um DNA, né, desde o começo. Muito, muito, muito rigoroso em experiência do usuário, né? Não foi projetada, por exemplo, o Moodle foi projetado por um pedagogo, né? Então, ele é muito difícil de usar, né? Ele tem um modelo mental na cabeça dele, então tem muitas telas, e a gente sempre tentou evitar essa quantidade enorme de telas. Essa é uma versão de alta fidelidade, antes de ir para desenvolvimento, né? E aqui o conceito da interação em torno do material já estava claro, né? E aqui a noção de rede social, os contatos, né? A visão dos espaços, dos amigos, etc. Então, aquela efervescência no final dos anos 2010, né? Era rede social para tudo, né? Então, esse conceito aqui prometia muito, né? O rigor era tanto que o produto. Ele tinha um documento de quase 40 páginas explicando todos os elementos da interface. Esse documento está disponível. Quando a gente começar a ver os planos de trabalho de vocês, a gente tem uma pasta que tem toda essa história. Certa comunidade tem acesso a toda essa história, né? E é nesse nível aqui o documento, né? Cada interface nova que precisa ser criada, a gente tem gabarito, para orientar a construção, exemplos. Teste com texto, padrão de cor, ícone. Cada ícone foi projetado, né? Todo dia nascia um. Eu me lembro, o Sérgio, quando criava um ícone novo, mostrava para todo mundo. Era aquela celebração, era uma coisa assim, né? Fantástica, né? O clima de startup, era um negócio maravilhoso, né? Então, o grande diferencial dele, né? Foi a gente ter conseguido uma arquitetura de informação que permitia instituições de ensino, como faculdades e colégios, tá certo? Criar uma rede social que fosse organizada criava um espaço da instituição, organizava os cursos, né? As séries, as disciplinas de cada uma das séries, as turmas, colocava os materiais
Se você tentar fazer o mapeamento, né, no Facebook, você tem os grupos, né, as páginas, né, as coisas são mais horizontais. Então, a gente fez uma arquitetura mais vertical, né, que mantinha uma visão de LMS. LMS é o conceito de ambiente virtual de aprendizagem, onde você tem uma visão em perspectiva da sequência didática, né? Você tem aqui os módulos, os materiais, aqui já são elementos de rede social, né? Então, você empodera. O que é o conceito de rede social? Você empoderar os nós da rede, né? Então, você tem os alunos, eles têm mais destaque, mais oportunidades de interagir, mostrar, pedir ajuda, etc., né? Então, não adiantava ser um conceito muito radical, né, porque você teria o custo de aprender. Então, ao mesmo tempo que era uma rede social, ele tinha visões que são idênticas a um LMS, que era um modelo comum desde meados dos anos 90. Então, os administradores de ambiente virtual, os professores, tá certo? É importante ter essa visão da temporalidade, né? Mas, como era uma rede social, tá certo? Era importante criar mais e mais formas de as pessoas colaborarem e interagirem. Então, a participação era esperado que fosse muito, muito intensa, né? Então, o que a gente fez foi estudar os erros frequentes, as dificuldades frequentes que aconteciam nos fóruns. Por exemplo, quando você tem um ambiente que o fórum é para discutir todos os conteúdos, o que acontece é que as conversas se misturam e você formula uma pergunta, a resposta está lá embaixo. Você não consegue, às vezes, acompanhar a discussão. E a gente passou muito tempo para conceber uma interface que eliminasse, né? A gente chegou a mapear 14 tipos diferentes de erros possíveis, ruídos possíveis à propagação de ideias, né? A gente chegou numa solução que era colocar pequenos fóruns organizados pelo tempo, né, pela cronologia, abaixo de cada um dos materiais. E esses pequenos fóruns, na tela inicial, era organizada pelo grande relógio, tá certo? Ou seja, se eu falasse uma frase abaixo de um material A, 5 minutos depois, abaixo do material B, isso ficaria temporalmente organizado na tela inicial, o que daria para todo mundo que entra e não participaram das discussões internas, acompanhar toda a movimentação numa tela só. Então, você tinha a ideia de tela infinita num ambiente virtual, né? E outros aspectos de rede social é o compartilhamento. E aí fomos criando funcionalidades do que seria uma funcionalidade de uma rede social educativa. Por exemplo, isso aqui tem a ver com concentração. A gente colocou um tema escuro para que o objeto de aprendizagem ficasse em destaque. Essas pedir ajuda, você aparece com uma sinalização diferente nessa tela infinita, sinalizando para os colegas, né, que eu estou aberto a que vocês me a aprender, né? Então, aqui, ó. Então, o aluno que normalmente não traz conteúdo, né, o professor cria, né, as matérias, etc., no caso da rede social, ele agora é editor também, né? Nessa tela aqui não está aparecendo, mas esses links aqui montam um thumbnailzinho na tela infinita, e aí o professor traz conteúdo e o aluno traz conteúdo, e isso depois foi ficando mais comum nos ambientes, certo? Outra coisa que a gente trabalhou muito, desde 2006 eu vim estudando muito isso, que é a ideia de, muito comuns, que a gente vê nas plataformas de mensageria hoje, mensagem instantânea, que é... Tá todo mundo aí? Tá. Tá sim, professor. Sim. Eu estava olhando só para a apresentação, tá? De repente, se eu tivesse caído, eu estava falando isso mesmo. A noção de consciência social, né? Social awareness, né? Então, vários elementos, ó, isso aqui era um chatzinho, que um dos motivos na virada dos anos 90 para os anos 2000 de evasão era que o cara que fazia o curso online, ele se sentia só. Não tinha elementos de interface
que sinalizassem a presença de outras pessoas, certo? Então, uma das coisas que a gente não demorou a incorporar foi isso aqui, ó, era interação síncrona e awareness. Awareness é difícil traduzir em português, porque não é consciência, é a percepção social. Eu quero saber quem está disponível, se o professor está disponível. Essa bolinha verde aqui, ó, tá vendo? Em cima da laranja. Estão vendo o cursor? Pronto. Então, esses elementos aqui, muito discretos, certo? Eles têm um efeito no engajamento, certo? Depois a gente fez várias versões, né? Vários pequenos aplicativos. A gente chegou a projetar um que era para... Quando a gente viu que o governo do estado distribuía tablets, a gente fez uma versão para o Windows, né? Foi um trabalho de graduação de um rapaz que estava na França na época. A gente fez muita coisa. Aqui são os desenvolvedores, né? Então, a gente tinha versões que mostravam só o mural, tinha versões que mostravam os conteúdos, né? Essa é uma visão do aplicativo. Essa tela, em particular, foi objeto de uma dissertação de uma pessoa que fez graduação em matemática, e a gente fez um experimento naquela escola estadual da Praça do Hipódromo, na Encruzilhada, na disciplina de matemática. Então, a gente queria criar situações distribuídas, o que todo mundo está falando hoje, né? O que é uma situação distribuída? Então, a gente colocava aqui uma interação assíncrona de resolução de problemas, discutir um problema de matemática com o professor, através do celular e da plataforma, isso em 2012, 2013. Né? Então, era bem divertido fazer isso. Né? Mais elementos de percepção social, né? Eu tenho esses aqui, ó, né? Há aproximadamente X horas, então a noção de tempo, em que migalhas de pão para todo lado, para você saber aonde foi que a pessoa interagiu, e aí você, isso tudo aqui é navegável, né? Então você tinha uma plataforma cheia de passagens secretas de um ambiente para outro. Então, foi um design assim, muito, muito interessante. A gente chegou a criar coisas que ainda não foram incorporadas, né? E a gente tem isso guardado, e agora em março, eu vou chegar nessa parte, né? Tem um Forg, que uma nova startup que foi criada em 2017, tá certo? Fez um Forg do código e evoluiu, e a gente vai incorporar essas coisas mais avançadas. Por exemplo, a gente fez um experimento em Portugal para uma tese de doutorado, e a gente descobriu uma coisa interessante. E colocou dentro do Redu um fórum anônimo. Quando as pessoas não sabem quem está falando, eles são mais afeitos a ajudar e dar retorno. Você não sabe se é aluno, se é professor, certo? E a gente tinha a gente criou um conceito de fórum onde a pessoa entra lá, o sistema sabe quem ele é, mas as outras pessoas não sabem quem eles são. É só chamado de A1, A2, A3. E a gente descobriu que o padrão de colaboração se intensifica muito, certo? Isso a gente não chegou a implementar ainda não. Recentemente, a gente fez um estudo numa escola pública aqui na região metropolitana, com 1.000 alunos, a gente não pode revelar, está publicado, tem no meu perfil no ResearchGate, e a gente observou que, de fato, há muita limitação. É, pode ser muito potencializado ainda as interações. E a gente continua estudando esses dados para criar sistemas de recomendação para colocar aqui dentro. Né? Avaliação relativamente simples. A gente tinha assim, múltipla escolha, verdadeira e falsa. São poucos itens que existem, né? Então, a gente tentou privilegiar o ambiente de rede social, né? E isso aqui é uma coisa que a gente ainda pode desenvolver muito. Mas, por outro lado, o acompanhamento das pessoas é facilitado, porque, na época, a gente tinha aprendido a trabalhar com visualizações, então a gente criou várias formas de representar conjuntos de mais de duas variáveis, né? Três, quatro variáveis. Aqui eu tenho uma variável nominal, tem uma variável de participação e desempenho. Então, tem a área e a cor. Eu tenho três variáveis em 2D. E tinha várias coisas assim que davam uma ideia
Chegou o ensino médio, largou, pessoal. Só um minutinho. Tá passando aqui na minha frente, a turma do ensino médio. Tá. Aí, voltando aqui um pouquinho, então a gente criou várias visualizações, 6 visualizações diferentes, onde a gente simplificava o acompanhamento individual, que era um tema quente em tecnologia educacional, ainda que era a visualização de dados educacionais. Então, uma temática que a gente colocou que não era típico. A gente tentou colocar na plataforma o que eram os pontos fracos das outras, tá certo? Não tentar chover no molhado. Então, a gente ganhava um diferencial competitivo. Essa era mais ou menos a estratégia do posicionamento. Com relação ao uso de materiais, tem que ser o mais diverso possível, né? Isso continua evoluindo. E aqui tem uma jogada sensacional, que é uma parte que, depois que a gente fechou o código, ninguém mais usou. E o nosso convidado até não tinha refletido sobre isso, mas tem uma coisa interessante. Nos anos 2000, a Unesco criou um programa de incentivar materiais educacionais de licença livre, né? Existe um movimento grande, não só de código, mas também de mídias educativas, onde a gente tem que abrir as licenças para que a humanidade se eduque, entendeu? Isso não pode ser uma reserva de mercado, a gente tem que educar a humanidade, né? E aí existiam os objetos de aprendizagem, e a gente criou um repositório dentro da plataforma, onde a gente cadastrava, procurava, fazia a curadoria desses objetos, trazia a sinopse, a área de aplicação, etc. E quando a gente faz isso, o professor não precisa fazer mais. Ele clica nesse botão, né, ele escreve uma resenha e tem um botãozinho aqui, um outro botãozinho que é coloque isso aqui na minha turma. Então, ele dá 2 cliques, ele aperta nesse botão, escolhe qual é a turma e aparece lá para os alunos, assim como um PowerPoint. Então, a gente encapsulou a dificuldade de fazer reuso de um objeto educacional, que era baixar, instalar, etc. Então, quando a gente desligou a versão em 2014, né, tinham 800 objetos. Né? Isso está lá, o código está lá, vocês têm acesso a isso. Tá certo? E aí, a ideia de fazer startup é porque a gente já tinha passado 10 anos com código livre, né, o Amadeus, e era extremamente difícil a sustentabilidade de uma comunidade ou de uma empresa baseada em software livre. Há alguns cases que a gente acompanha pelo Brasil são de cooperativas. Por exemplo, em Salvador tem uma muito famosa, que tem uma plataforma chamada Nosfera, mas que recentemente parece que tá meio em crise, mas é sempre um coletivo de pessoas. E como a gente tem uma origem acadêmica, esse coletivo é muito difícil de se organizar, entendeu? Assim, pessoas com propósito em comum para empreender a manutenção de uma comunidade de software livre. É muito difícil, né? E aí, a gente tinha sempre que lutar. Quando a gente começou a trabalhar com o OpenReDU, disse, não, vamos tentar um modelo diferente, porque o nosso objetivo não puramente a militância em software livre. Né? A gente acreditou nisso, vamos manter o outro projeto, mas vamos fazer o seguinte. E quando a gente fechou, ele custava 25 centavos por aluno por mês. Aí disse, não. Então, por esse valor, você entregar a coisa pronta, funcionando, faz sentido. Entendeu? Então, a gente queria trabalhar a sustentabilidade disso. E aí, dezembro de 2013, ele fechou com 32 mil usuários, certo? A gente tinha feito, na ocasião, um investimento de 1 milhão e 800 mil. Hoje, eu reputo que a gente já deve ter investido uns 3 milhões de reais, talvez, que para um projeto de software é relativamente barato, né? Então, tem vários aplicativos, vários anos de desenvolvimento, pesquisa, uma arquitetura legal, numa linguagem que é extremamente robusta, né? Valorizada, porque é uma linguagem boa e difícil de contratar, né? Então, todos os programadores que passaram por aqui depois se posicionaram muito bem no mercado. E uma das razões que a gente acredita que levaram digamos assim, a insustentabilidade de um modelo código fechado é que no setor público isso é conhecido como uma venda complexa, né?
Para você entrar nas prefeituras, você tem que participar de licitações. Isso, para participar de licitações, você tinha que ter uma equipe especializada para redigir as propostas, participar dos leilões, etc. E uma startup não nasce com isso, certo? Você tem os fundadores, todo mundo é técnico, limpam a sala no final de semana, fazem o café, etc. Mas não tem todas as competências necessárias para você entrar no setor, como acontece em saúde, acontece com educação, que 85% do mercado é um mercado público. Certo? E aí a decisão, a gente teve uma histórica reunião aqui nesse dezembro, e aí eu pedi a prerrogativa de abrirem o código. Aí ia fechar, né? Assim como, imaginem, a quantidade de projetos de que saem de disciplinas como projetão, etc., aí, que são engavetados, né? Eu já tinha experiência do Amadeus, né? De o código aberto. Eu disse, não, esse modelo de negócio não funcionou, mas vocês me permitem abrir esse código? Aí eles permitiram. Não foi trivial, certo? Eu tive que captar recursos, voltei sozinho para a universidade. Eu sou um cara de HC, não sou um programador. Né? Programei muito na minha graduação, mas eu preferi dedicar a minha vida a entender comportamento humano, interação humano-computador. E aí, eu não sou líder técnico, né? Do código. Né? Eu até gostaria, porque eu tenho uma paixão tão grande por esses projetos, que valeria o esforço, mas é abrir mão, né, de toda uma produção que me permite criar não só ele, mas como muitos outros, né, objetos de aprendizagem e tal. Ano passado a gente criou 25, entre jogos e aplicativos diferentes e tal. Então, paciência, né? Então foram 2 anos e a gente cumpriu todo o trâmite jurídico para se abrir o código. Como nasceu dentro de uma universidade pública, você não pode simplesmente colocar no site o código, né? Porque tudo que é feito na universidade é de propriedade da universidade. Então a gente registrou no INPI a Universidade Federal como titular e o reitor assinou uma carta nos autorizando a abrir o código, ou seja, abre mão. A UFPE abre mão do direito patrimonial de explorar comercialmente o código para que todo o restante da humanidade possa fazer. Ah, certo? Essa é a mágica do software livre, certo? Então, quando a gente abriu o código, eram 2 milhões de reais em tecnologia, com 2 anos de trabalho, a gente já tinha estruturado aqui a. Vocês têm acesso. Depois a gente se mudou, né? Hoje é openredu.org. Openredu.org, vão dando uma olhadinha lá, certo? Onde a gente coloca toda essa tecnologia e aí vamos trabalhar, né, para trazer professores, né? E aí o aprendizado do Amadeus foi muito bom, porque o Amadeus não era um código livre também, era um ecossistema. O Ministério do Planejamento ensinou muito, eu participei intensamente. Na primeira década da minha carreira, né, era um ecossistema de usuários, desenvolvedores e prestadores de serviço. Então, a gente sempre teve o cuidado, né, daí o fórum existir, daí o site com toda a documentação lá, para que professores, né? Então a gente tem, vocês procurando na internet, vocês acham, livros, artigos, né, para o professor aprender a utilizar, apoiadores. Precisam ser atraídos também, né? Nos últimos anos foi ficando relativamente fácil, né? Então a gente teve muitos e muitos apoiadores. A Imprel foi um da Prefeitura do Recife, foi um parceiro de primeira hora, né? Teve uma pessoa que lutou conosco lá, né? Fez o advocacy, quase que a gente chegava a utilizar na rede municipal, mas ela faleceu de câncer. Mas a gente chegou a fazer formações e ganhamos prêmios. Eu fui com eles, receberei prêmios em congressos de RH, ganharam mais de um prêmio com essa estratégia de formação online dos servidores da Prefeitura do Recife. Então, teve uma empresas, a EMC2, é uma subsidiária da Dell, que tinha um projeto na COP do Rio, e ela pagou 40 mil reais há 8 anos atrás
para a gente colocar 100 mil alunos da rede estadual no Redu. Então, imagine quantas vezes eu fui nas regionais e conheci muita gente boa e nas regionais da rede estadual de ensino, apresentar para secretários executivos e tal. A PIP Editora, por onde eu publico meus livros, né, para o reitor de extensão, a gente tem projetos de extensão aprovado, e é o guarda-chuva, né, que depois da disciplina, quem trabalhar, né, voluntariamente, a gente vai ser a primeira turma do centro informático, quiçá, né, a fazer a curricularização. A Proeste sempre foi parceira de primeira hora, a professora Cristina, nas últimas gestões, então já aprovou muito projeto. Nossa, tem muita história aqui, né, entre 2014 e 2017. Né? E também parceiros Brasil afora, né? Apresentei o Open Redu no Porto Digital, em eventos da Rural, na rede dos institutos federais, na Universidade Federal de muitos lugares, né? O Senai, né? Todo mundo nos acolheu, tá certo? Na divulgação, na difusão dessa tecnologia. Eu fui a Foz do Iguaçu, fiz uma apresentação do Congresso Internacional de Educação à Distância, né, uns, sei lá, uns 5 anos atrás. Foi muito legal, né? E a gente tem essa história. Claro que software envelhece, tá certo? Nos últimos 2 anos, pandemia, a mão de obra de TI supervalorizou, coisa ótima. A gente começou a testar um terceiro modelo de negócio para ter sustentabilidade, né? E a gente conseguiu. Eu vou trazer oportunamente eles aqui para. Vocês encontram essa plataforma viva, vivíssima, e agora em março a gente vai lançar uma versão nova, novíssima, certo? Um código já bem evoluído do Código Livre, né? E a gente viveu nos últimos 2 anos uma grande dificuldade, tá certo, de engajar designers e desenvolvedores, né? Designers, porque na maioria dos projetos de software livre é uma grande dificuldade, e a gente sabe por quê. Porque no desenvolvimento distribuído de software, depois que você tem a especificação, é fácil delegar o desenvolvimento. Mas nas fases de concepção, é muito duro você fazer a concepção. Porque é uma atividade humana intensa. As pessoas precisam estar juntas, né? Provavelmente agora na pandemia, essa geração de designers se evoluiu e já estão vencendo essa barreira. Com certeza, porque também não tinha plataformas como o Miro, né? Coisas tão fantásticas, né? Como quase que você está olhando uma parede e botando post-it na parede, né? Com Miro e equivalentes, né? Então, temos o desafio da evolução tecnológica e temos o desafio de fazer uma atividade dar sustentabilidade a uma comunidade de desenvolvedores, certo? Isso aqui sempre foi a parte mais difícil, certo? Primeiro tem um grupo que nega, depois tem o um grupo que usa, né? Para esse grupo que usa, você tem que ter na comunidade a preparação para as pessoas com todos esses perfis, né? A pessoa que nega, você tem que ter um visual muito bonito para conquistar, para pelo menos ele olhar. A pessoa que usa. Então, você tem que ter uma distribuição dentro de uma máquina virtual que ele baixe, instale e use. Certo? Aí, de usar a contribuir, não é tão pertinho assim, não. Certo? Então, você pode contribuir dando sugestões ou pedindo melhorias, ou perguntando coisas, ou interagindo no fórum, etc., dando sugestões. Muitas formas de contribuir. Tá certo? Até você. E para essa parte do contribuir, a gente criou o fórum, né? Então, o fórum, inclusive, o colega Ives está dando a manutenção no fórum essa semana, para quando vocês entrarem lá, vocês encontrarem isso bem legal, né? E depois dessa contribuição, que a gente chama de. Esse é um modelo mais cartesiano, mas tem um modelo que a gente chama também de modelo de cebola. Você começa a entrar na comunidade pelas camadas de fora, né? Aqui são as camadas mais externas. Aí, quando você está bem no núcleo da comunidade, hoje são poucas pessoas, a gente tem um grupozinho no WhatsApp, né? Você já está colaborando, que é comitando, né? No trunk principal.
E a coordenação disso aqui é complexo, certo? Então, normalmente, a gente passou pela fase do código proprietário, depois, quando voltou, até para abrir o código e formar o primeiro desenvolvedor, eu tive que pagar. Então, é muito difícil engajar desenvolvedores em comunidade de software livre, certo? É muito difícil. Né? Então, a gente tem hoje a gente tem um histórico de um voluntariado mais pela causa. Certo? Tem uns colegas que chegaram mais pela causa, né? E essa disciplina é uma estratégia de sustentabilidade, certo? Então a gente quer, ó, na disciplina a gente vai estar por aqui, no 2, tá certo? E eventualmente alguns de vocês vão querer contribuir de alguma maneira com o código, certo? Hoje ainda temos desafios de arquitetura, eu vou deixar para o pessoal desenvolver isso aqui melhor, tá certo? Ainda tem muito o que se fazer com relação a esse reuso, né, de plataforma, não é? Eu acho que uma grande contribuição de ter uma disciplina falando e pensando em, né, software educativo no Brasil é colocar em questão, né? Eu estava assistindo, voltei a estudar música, eu estava como ouvinte numa disciplina agora há pouco, antes de entrar aqui, do departamento de música, é a professora mostrando que tem muito um artista que cria músicas conceituais para provocar. Eu acho que software livre, na nossa região, Brasil, na nossa profissão, TI, ele é uma provocação, né? É uma provocação que quer romper com uma herança da nossa história que é muito pesada, né? Eu acho, eu faço uma suposição. Que no Brasil ninguém trabalha de graça para ninguém. Essas imagens aqui do Jean-Baptiste Debré já colocam algumas razões, né? É para chocar mesmo, né? Então, assim, a gente tem uma história de escravizados, né? Que a gente luta para reverter, né? Comecei recentemente a, inclusive, interagir com o grupo UFPA-IRE, né? O que muito me honra. Não é? E a gente tá colaborando com projetos, etc. Mas, assim, do ponto de vista de eu, né, profissional, por que que eu não dedico horas da minha vida a um trabalho voluntário, né? Talvez porque esse trabalho voluntário esteja associado a um trabalho de escravizado, né? Tá certo? Então, o nosso propósito com trabalhar software livre dentro da universidade é poder falar sobre coisas que estão muito na base da constituição da nossa sociedade, certo? Uma vez eu me deparei com essa matéria de um jornal, acho que era da Folha, eu tenho ela guardada em algum lugar. Esse gráfico aqui é interessante. Uma pesquisa do PNUD, né? É uma amostra grande perguntando quais são os motivos do nosso subdesenvolvimento. E todo mundo sabe que o Brasil é um país rico, tá certo? Nós temos energia, temos alimentos, tá vendo? E esse relatório, pela primeira vez, eu tinha visto essa coisa, né? Mostra que, de uma forma geral, as nossas dificuldades vêm por conta do conjunto de valores que a nossa sociedade tem, certo? Então, valores como honestidade, humanidade, senso de justiça, né? A consciência, a dignidade, etc. E aí trabalhar com software livre tem isso, sabe? Engajamento em causas de educação e software livre, a decisão de participar passa muito por isso, né? Pensar por que é que deveria, né? E aí vem os papéis que a gente vai desenvolver mais adiante, né? Vai vir o pessoal de design, de desenvolvimento, DevOps, etc. Tá certo? Para discutir com a gente. Eu não vou me delongar aqui porque a gente tem um convidado mais que especial. Certo? Eu vou pedir para ele se apresentar. Acho que ele não conhecia essa história toda. Eu gostaria de convidar aqui o Tenente Edilson. Boa noite, professor Alex. Agradeço o convite. Boa noite a todos aqui presentes nessa live. Agradeço mais uma vez, professor, pela sua oportunidade pela parceria do senhor, né, pela ajuda e também pela oportunidade de falar da experiência que o Colégio Militar do Recife teve com a adoção do Open Redu, né?
Em virtude do colégio, está passando por alguns problemas no uso de outras plataformas de ambiente virtual. A gente chegou a usar o Moodle, numa versão ainda bem antiga, e por dificuldade do povo associar, de conseguir manipular, de vários fatores. Aí foi que o colégio teve a oportunidade de estreitar o contato com o senhor para a gente tentar adotar essa plataforma, né? Então, a gente praticamente vizinho ali, né? O Colégio Militar do Recife, vizinho do Centro de Informática, tivemos a oportunidade de ser apresentado à plataforma. Né? A implementação do OpenEDU praticamente demorou um pouco por conta da adoção de algumas customizações, mas em 2019 a gente teve a oportunidade de usar a plataforma como principal do CMR, né? A gente sabe que, como qualquer sistema novo, a gente tem uma certa resistência dos usuários, a gente sabe que o trabalho de demonstração e da apresentação da plataforma é que vai fazer o diferencial para a aceitação do público, né? Então, durante as apresentações, a aparência de ser intuitiva, aquela aparência de rede social que o OpenEDU tem, aquela leveza do ambiente web, começou a ganhar aceitação no colégio, principalmente com os alunos, que já estão acostumados com esse ambiente de rede social. Eles foram os primeiros a gostar logo daquela aparência mais amigável, né? Chegamos na pandemia. O colégio, que tinha basicamente um uso de 70% do OpenEDU, né, da aceitação, nem todo mundo ainda estava usando a plataforma como principal, a gente teve que reinventar o colégio na pandemia, ficando no ambiente 100% virtual. Então, a gente teve que se reinventar em cima do ambiente escolar, e o OpenEDU foi uma peça-chave para a sobrevivência da gente lá, inclusive para a manutenção do ensino, e também por ter sido um dos primeiros colégios do sistema Colégio Militar do Brasil a sair na frente na questão das aulas virtuais. Tá? Para os senhores que estão aqui escutando as minhas palavras, o Colégio Militar de Recife é um dos 14 colégios do sistema Colégio Militar do Brasil. Existem 14 colégios militares espalhados pelo Brasil. Então, o Colégio de Recife hoje é o único que usa a plataforma OpenEDU. Tá? Tivemos êxito com a plataforma realmente é muito boa, a gente teve 98% de disponibilidade no sistema inteiro, ou seja, o Colégio de Recife, praticamente não tivemos nenhum problema de disponibilidade, de indisponibilidade da plataforma. O sistema funcionou redondinho lá. Tá? Da parte dos alunos, eu tive a oportunidade de estar tanto como de apresentar a plataforma para os alunos, como para os professores, e inclusive de usar a plataforma como professor. Então, é fantástico ver a carinha dos alunos, aquele encanto do primeiro contato com a plataforma, os alunos podendo personalizar o perfil, os alunos podendo descrever um pouco dos seus interesses e, inclusive, visualizar interesses incomuns de mesmo ano escolar, de anos escolares diferentes, de explorar mais a questão dos fóruns da disciplina, do ano escolar. Então, essa possibilidade dos alunos poderem discutir em fóruns temáticos, em ambientes personalizados, é fantástico. E o OpenEDU, eu confesso, professor, tive a oportunidade de trabalhar com o Moodle também, lá no colégio. O OpenEDU dispensa qualquer capacitação, com poucas horas, por fato de ser bastante intuitivo. Então, a experiência que eu tenho no colégio, para relatar ao senhor, de ter implementado e ter utilizado como ferramenta de ambiente virtual, estamos utilizando até hoje, é bem, bem enriquecedora. Gostando muito do OpenEDU, pretendo ficar com o OpenEDU bastante tempo lá no colégio, e o que eu relato para os senhores aqui é que a plataforma realmente é muito boa. Obrigado, Edilson. E a gente quer replicar, né, Brasil afora, tá certo? Então, como eu falei para vocês na apresentação do Lennon, né, o nosso desejo, né, eu quando era mais jovem, né, eu saía realmente Brasil afora mostrando, né? E por vários motivos essa semente não brota, né? No Colégio Militar brotou, né? No Colégio Militar do Recife brotou. Não sei se vocês viram um filme chamado A Lista de Schindler, né?
Eu acho que já valeu todo o trabalho, todo o esforço, certo? Aqui, ó, 2018, né? Interação 2018, 2020, né? A gente sempre foi homenageado lá, né? Minha esposa, a gente foi receber essa homenagem. Aqui é na salinha que eu passei hoje lá, com o professor Edilson. É um terreno fértil, né? E eu acho que o nosso papel na universidade é manter essa comunidade. Ou seja, tem desafios de atualização do código, a gente quer que ele fique cada vez mais fácil de instalar, né? Ok, o Colégio Militar usou, joia. A gente sabe que com poucas horas é possível colocar isso em prefeituras. Então, como é que a gente pavimenta? Lembra aquele modelozinho, né? Da comunidade, né? Adoção, tal. Como é que a gente pavimenta, né? Eu estou colocando isso já para sugerir para vocês os seus temas de na disciplina, né? Então, em que momento desse ingresso de perfis diferentes, designers, desenvolvedores ou usuários, tá certo? A gente pode eventualmente pensar ações para que isso se multiplique. Certo? Como é que eu poderia colocar isso instalado numa escola, ou numa cidade, ou num hospital, etc. Tá certo? Então, nosso papel na comunidade de software livre, o convite de vocês é entrar, né, adentrar nessa realidade, tá certo? Para experimentar muitas coisas, né? Ser profissional ou cidadão profissional, né, nesse contexto, que, como a gente falou há umas 2 semanas atrás, é o maior orçamento brasileiro, né? Talvez um dos 3 maiores orçamentos da nação, né, que é saúde, educação e violência, né? Então, é muito importante que esse código permaneça disponível e atualizado, certo? E que a comunicação, né, na página do Facebook a gente tem 23 mil pessoas, né? Então, é muito importante que isso se propague. Pronto, esse é o objetivo de hoje. Eu queria perguntar se vocês têm interagir com vocês. Podem ficar bastante à vontade aqui para perguntar. Enquanto isso, eu vou colocando aqui o slide. Vocês querem fazer perguntas? Boa mesmo. Vamos lá, que seja inspiradora, né? A gente deseja que, ó, são 35 colegas, né? Deseja que cada um de vocês faça, experimente. Fala aí, Igor. Professor, tinha o OpenReduno, sim, também, né? Ele parou de funcionar, uma coisa assim? Ele foi Parou, né? descontinuado? Houve muita atualização de servidor nesses últimos meses. Eu tinha um aluno de mestrado que passou para o doutorado e não pôde dar manutenção, e a gente perdeu um pouco o contato e aí, quando foi retomando aqui a disciplina, é que a gente vai religando essas instâncias todas. A gente tem um diretório, né, onde é que está tudo ligado, né? A gente conseguiu fazer um advocacy na Secretaria Estadual também, na ATI. Foram muitas reuniões para a gente fazer. É quase como brincar de war, né? É você ganhando os territórios, né? O Dulcinho a gente vai religar. Tá? Então, a gente vai estar religando ele em breve. Pode ser uma atividade, né? Legal. Quem quiser se envolver com DevOps e quiser brincar com as máquinas virtuais, a gente tem 4 máquinas virtuais no SIM, tem versões em produção, tem versões de desenvolvimento. Então, quem quiser conhecer, me fala, né, que a gente já pode começar a engajar vocês. Ô, professor, atualmente o único colégio que está com o OpenReDO utilizando é o CMR mesmo ou tem algum outro? Então, a Secretaria Estadual está utilizando,
E veja, a gente não tem um cadastro, certo? Não sei se isso é bom, se isso é ruim. Quando as pessoas baixam lá no Forg, a gente não pergunta, não pede, entendeu? A gente poderia até ter um controle maior disso, mas para evitar barreiras, eu não controlo quem baixa e quem usa, entendeu? Eu não sei o que responder. Ah, entendi. Como é que a gente poderia começar a contribuir no projeto? Tem várias formas de entrar nele, né? Eu acho que a porta principal de entrada é essa aqui, openredu.org. Depois do openredu.org, logo que você entra, aí tem o Colabore, né? Colabore designer, colabore desenvolvedor, colabore professor. Tem como você baixar e logo em seguida tem um fórum, né? O fórum, na semana passada, a gente percebeu que tem um defeito, ele não está mandando um e-mail de confirmação, né? Então, e a gente está resolvendo isso. Mas você já pode entrar e ler o que está sendo colocado. Então, tem 3 ou 4 anos de contribuições. Então, as orientações de como fazer deploy estão aqui, tá? Então, aqui é um espaço bem interessante, certo? Daqui do org.br você tem o código. Quando você coloca baixe, aí você vai para o Git. No Git você vê todos os forks, no GitHub. Você vê todos os forks, vê a atividade, tá certo? E aí começa a abrir o código e você tem os vários projetos. Então tem o código das aplicações móveis, tem o código da lojinha, tem o código dos painéis de visualização, né? Tem tudo organizado. E aí, quem tem a vocação mais de DevOps, o caminho é o fórum. Quem tem o perfil mais de desenvolvedor é o GitHub. Quem tem um perfil mais de educador, sistema de informação, aí é o fórum também. E eu estou à disposição. Respondeu, Vitor? Respondemos sim, professor. Eu achei aqui os repositórios. Obrigado. O professor, me veio outra pergunta à cabeça também, que é como é que poderia aumentar a popularidade de software livre, assim, para o público geral? E não só para esse tipo de plataforma também, né? Mas, assim, para toda a gama de coisas que existem. Na apresentação do Lennon, essa tua resposta ela não é assim geral, né? Por exemplo, no mercado de servidores, software livre praticamente é majoritário, certo? Então você deve ter uma boa presença, se não majoritário, mas uma boa presença. Em plataformas de software desse tipo de ambientes virtuais, historicamente, nos últimos 20 anos, software livre sempre teve 30% do mercado, né? Nos últimos anos, com a tecnologia de nuvem, certo? O market share do software livre vem diminuindo, tá? Mas é uma preocupação para países como o nosso, né? Onde os sistemas educacionais são gigantescos. Se você levar em consideração que sistema em nuvem cobra licença por aluno, tá certo? E durante a pandemia, várias secretarias estaduais e universidades, todo mundo aderiu assim aos milhões a uma plataforma como o Google, que cobra 25 dólares por aluno por mês, né? Ele bota de graça, mas você depois, se você não quiser perder os dados, 25 dólares por mês por pessoa, certo? É um problema. É um problema do ponto de vista da gestão pública. E tem uma máxima antiga da educação à distância, né? Quando você começa e dá um passo atrás, depois para você recomeçar é complicado, né? Então, não foi muita gente que fez isso, mas foram grandes estados. Eu sei que São Paulo aderiu, Pernambuco aderiu, Maranhão aderiu. Tem um bom número aí que aderiu massivamente. Sergipe aderiu, se não me engano. Certo? Tem isso. Do ponto de vista econômico, é balança comercial, certo? Então, se a gente começar todo mundo a pagar isso é dólares que saem daqui, né?
por um serviço que você não precisa pagar. Certo? Então, qual o problema, né? Estou respondendo a tua pergunta, porque às vezes eu vou divagando aqui e termino saindo da questão. Eu sempre tento me esquivar de falar na vera mesmo, né? O que é que é? A questão do software livre. O mercado de educação, ele é disputado por grandes empresas. Grandes, grandes mesmo, entendeu? E quando a gente fala de venda complexa, entenda também lobby, certo? Então, as pessoas não querem a coisa de graça porque vão deixar de fazer a compra para ganhar a comissão, certo? Então, tem muito isso no setor público. Só que, lamentavelmente, o setor público educacional no Brasil, ele corresponde a 85% dele, 15% é privado, certo? Então, é um mercado escravizado, cara. É um mercado que é visto como mercadoria, né? Tu conhece uma música de... Tem uma música da... Como é aquela cantora, a mais importante cantora brasileira do século? Ela faleceu esse mês. Elza Soares. Elza Soares tem uma música que é metáfora para esses números no Brasil, né? Como é que é? A carne negra é a carne mais barata do mercado, né? Então, a gente continua escravo, cara. Então, a gente é visto como um mercado, a educação é vista como um mercado. E não deveria ser, né? Pela urgência que a gente tem de amadurecer enquanto nação, não deveria ser. Só que na minha juventude, eu achava que eu poderia, né, resolver isso e eu me metia em muita coisa. Até que eu cheguei num certo colapso, assim, dizendo assim, poxa, e muita gente, vocês viram que eu tive que quase que reenergizar o próprio Lennon, que era muito mais radical que eu. Ele era um dos organizadores do FISL, né, que era o Fórum Internacional do Software Livre. E do outro lado, de Foz do Iguaçu, entendeu? Ele se desmobilizou, né, porque a onda de cloud tornou ainda mais difícil a vida para você convencer as pessoas de utilizar o software livre. Só que eu, na minha posição, é uma negligência se eu tomar essa decisão, entendeu? É muito... Por quê? Porque eu sou um agente público. Eu não sou uma empresa privada, eu sou um agente público. Tá certo? E esse agente público, ele pode irradiar soluções, certo? Eu diria até, viu, Edilson, que o fato do Colégio Militar utilizar, ele é uma razão da gente existir, certo? É muito emblemático, é muito forte, certo? Essa adoção no Colégio Militar, porque prova que é viável, tá certo? Prova que é factível, prova que é útil, prova um monte de coisa, tá certo? O restante das coisas a gente não pode provar, porque quem é que vai provar que alguém é corrupto? Ninguém quer provar que o outro é corrupto, certo? Mas por uma questão moral, tá certo? Eu diria até que institucional, moral. O nosso engajamento, ele tem que permanecer, tá? Então, vocês vão ver quando o pessoal de DevOps estiver aqui, que tem um desafio enorme no código, né, que é colocar num framework que permita uma atualização mais rápida, né? Vai ter um desafio enorme de desenvolvimento e testes, tá certo? E o que gera uma dificuldade em instalação, certo? Então, a gente vai... Essa aqui não é a primeira disciplina. A gente já ofereceu diversas outras, né? Com um engajamento bem menor, né? Participação de outros professores do SIM, etc. Fazia algum tempo que eu não tinha colocado essa disciplina aqui oferecendo. Mas foi muito bom. Eu sou muito agradecido por todos vocês que estão aqui. Tá certo? Porque, por menor que seja a contribuição, ele se soma a essa gotinha no oceano, certo? Que é um oceano mesmo, são 5.800 municípios, né, que podem potencialmente utilizar isso. Se você multiplicar por escola, né, hoje você pode ter um servidorzinho gratuito, né, da AWS, que para a educação é gratuito, um servidorzinho gratuito, a aplicação toda tem 10 mega, você coloca uma escola tranquilamente
tá certo? É muito surreal, muito surreal não ver, né, em 20 anos, uma adesão, certo? Com toda a grife, com toda a campanha que a gente fez. Mas não é motivo para desistir. Essa eu estava tentando articular com a conclusão, certo? Não é motivo para desistir, certo? Pelo contrário, acho que é motivo para continuar. Mas continuar de uma forma madura, né? Continuar de uma forma diligente, perseverante, mas sustentável, tá certo? O que a gente busca hoje é muito mais esse equilíbrio, ponto de equilíbrio. E a curricularização da extensão, eu tenho certeza que vai dar esse equilíbrio. Tá certo? Tenho certeza que vai dar esse equilíbrio. Respondeu? Respondeu, professor. Obrigado. Pronto. Professor, dá uma dúvida. Oi, Giovanni. Qual é a relação do software livre com os serviços de cloud? Porque realmente, desde o início da pandemia, pipocou esse mercado. Mas eu não entendi como que um crescendo atrapalha o outro, sabe? Veja, você tem cloud que é infraestrutura e você tem cloud que é aplicação. O que a gente está utilizando aqui é uma cloud de aplicação, certo? É um serviço em cloud, só que é uma aplicação, não é servidor. Entendeu? Então, hoje é fácil você colocar os alunos da UFPE no Classroom. Tá certo? É o serviço. No caso do software livre, você vai ter que ter a cloud, que é o servidor vazio, e você tem que ter um profissional ou alguém que implante, configure e mantenha. Tá certo? É cloud do mesmo jeito. Não precisa ter um servidor físico, etc. Não. É a mesma lógica, é cloud, mas só que é cloud de infraestrutura, não é cloud de aplicação. A cloud de aplicação, ela, em 20 anos, enquanto a cloud não chegava, a proporção era de 30% do market share global, era de licenças livres, certo? Tem sempre alguém que vai querer pagar, certo? Grandes grupos econômicos preferem pagar, certo? E a cloud agora está espremendo, né? A cloud, o que é a cloud? Blackboard em nuvem, né? Aí você tem 60 empresas que no mundo, né, que fabricam isso, né? E as grandes, né? As grandes, Google, né? Sei lá, outras grandes, tem outras muitas startups pequenininhas também que fazem parte do serviço e que a gente, estudando, né, o uso do OpenRedo, a gente descobre que o pessoal realmente sente falta. Mesmo tendo o OpenRedo, eles querem interoperar com outras plataformas. É uma coisa que a gente tá no radar para desenvolver. Entendeu, Giovanni? Tranquilo, entendi. Então, quanto mais simples for instalar, melhor. Quanto mais simples for, certo? Então, a lógica, né, a gente não está em qualquer lugar do planeta, né? A gente está no Nordeste do Brasil. Então, outra coisa bacana de software livre é que nas cidades do interior, e é uma seção que a gente tem lá, pode aparecer prestadores de serviço que dão manutenção nas faculdades locais, nas escolas, tá certo? E aí você tem vendas que são vendas não complexas. Quando você vende para um município inteiro, é uma venda complexa, caríssima. Mas quando você presta serviço para o diretor da escola, como a manutenção do ar-condicionado, e hoje o MEC criou uma coisa interessantíssima para combater o desvio, né, no setor da educação, que é um programa chamado Dinheiro Direto na Escola. Né? Antigamente, um diretor tinha R$12.000 para gastar no ano inteiro. Hoje em dia, uma escola de 700 alunos tem R$500.000. Entendeu? Então, ele pode escolher qual é a tecnologia, né, que vai utilizar. Tá? Então, a gente tem a obrigação de estar na vitrine. Né? Tá na vitrine... e conhecido, tá certo? Por esses desenvolvedores, né? Então, a gente está preparando mais dois artigos, né, que vão sair numa revista do Instituto Federal,
apresentando esse caminho inteiro. Então, e aí vai. Né? Se vocês procurarem na internet Open Redo, vocês vão encontrar. Né? Tem GitHub, tem Wikipedia, tem. Eu acho que tem umas 15, né, redes sociais diferentes. Tá certo? Que inclusive planejamento e ativação dessas redes sociais, a gente teve. Era sempre bancado por alguém, era algum bolsista. Bolsista de BIA, bolsista de iniciação científica, né? E aí, eu testei o limite ao máximo, né? Ele disse, sem remunerar, disse, não é possível, só remunerando, não. Isso tem que ter um ponto de equilíbrio, né? E aí, a curricularização, para mim, é a hipótese que a gente quer testar esse semestre. Ela já se provou. Porque, normalmente, numa chamada sem curricularização das contribuições no tempo de vocês na graduação, né, em média, 8, 10 pessoas, né, se matriculavam nessa disciplina. A gente tem 40, entendeu? Ele já se mostrou. Ou seja, tem um ganho econômico tangível, que eu me formo mais rápido se eu contribuir, certo? Mas é uma contrapartida muito inteligente para uma instituição de ensino que tem como tripé institucional vincular o ensino com a pesquisa e a extensão. Certo? Então, é muito, muito, muito inteligente essa articulação da curricularização. Mais alguma pergunta? Então, pessoal, os materiais que a gente está colocando lá não é uma atividade escolar, só de escolástica, né? Só de ler. Não. É para vocês irem ingressando na comunidade, escarrafunchando, esmiuçando, né? Criticando, se posicionando, tá certo? Então, esses materiais estão lá. Claro que está no formato de avaliação escolar, mas não é só pela avaliação escolar. É para fazer o onboarding de vocês, certo? De fato. Então, de fato, o convite a vocês energizarem, né, entrarem nessa comunidade. Anderson. Só uma dúvida. Quando é que a gente vai conversar com o time de DevOps? Não entendi. O senhor falou que a gente vai conversar com o time de DevOps, certo? Do Open Redo. Sim, sim. Quanto que vai rolar? Eu acho que eu descobri um pequeno problema na hora de rodar o Docker Compose. Estava tentando rodar local, já que eu não estava conseguindo ver um exemplo. E aí, acho que eu descobri um mini probleminha. Mas eu fiz o fix e já consegui rodar localmente. O pessoal tá... Eu posso te colocar em contato desde já. Certo? Lembra aqui que o planejamento que a gente fez, ó. Na próxima semana, a gente vai falar sobre educação, né? Educação e DevOps estava lá no final. Tá certo? Mas eu já posso. Tu já podes. Você conseguiu entrar no fórum? Consegui, eu tava seguindo o tutorial lá de como executar pelo fórum. E aí não consegui, aí eu vi qual que era o problema. Fiz uma coisa super besta. Aham. Pronto. Como é que eu faço para o pessoal entrar em contato com você? Deixa eu ver. Eu vou fazer mais do que isso. Quer entrar no grupo da gente, no WhatsApp? Pode, assim, é coisa besta, assim, é muito besteira. Posso até mandar primeiro, se for o caso. Mas pode mandar. Aqui não é um. Não tem uma linearidade, certo? Então eu não vou esperar no dia 23 de março para você interagir com eles, certo? Você quer começar a interagir com eles agora? Eu coloco você no grupo agora. Vou colocar aqui na. Peraí, deixa eu pegar aqui. Você consegue escrever lá no fórum? Tem um local aqui de responder no tópico que eu estava olhando aqui. Tá. Tá aqui, ó. Tem esse WhatsApp aqui e o time de DevOps está lá. Tranquilo, eu entro e mando lá. Entra e começa a perguntar. Show, valeu, professor. Ou seja, o benefício da aprendizado para vocês vai depender da escolha de cada um de vocês, certo?
Então, por exemplo, se alguém quer atuar e entender nessa lógica de comunidade e quer atuar nas plataformas de engajamento, então já pode. Se alguém quer entender essa lógica de como tornar a plataforma mais visível para educadores, já pode. Quem quiser entender a ideia de engajamento, fazer análise crítica e começar a atuar, já pode. Nessa atuação, aí a gente vai acompanhar vocês e vai colocar vocês em contato com o time certo, orientar, e aí vocês vão crescer no entendimento dessa lógica de comunidade de software livre. Tá certo? Então, é aqui já quebrando essa linearidade aqui da disciplina. Todo mundo tem acesso aqui, né? Na plataforma, na planilha, né? Tem mais alguma dúvida, alguma pergunta? Não? Pronto. Então, eu vou colocar mais um material, tá certo? Aqui já vai o slide de hoje. E aí eu vou colocar mais algum material para preparar vocês para esse encontro com os educadores, certo? Mas quem for das áreas, que tiver interesse nas áreas subsequentes aqui, por favor, já vão sinalizando e vamos começando a trabalhar juntos.